A Prefeitura de Volta Redonda inaugurou o novo Centro Municipal de Educação Infantil no bairro São Geraldo e o Canal 36 veio conferir. O Centro Educacional Elza Costa conta agora com 12 salas de aula, uma sala de estimulação, sala de informática e de vídeo, brinquedoteca, biblioteca e banheiro com acessibilidade, entre outros. Hoje é um dia para a gente comemorar bastante, porque a educação infantil de Volta Redonda, a partir da inauguração dessa escola, nós vamos atender toda a demanda dessa região. E como nós vamos ainda ter algumas salas para atender outras crianças, nós vamos também, a partir dessa região, a gente vai começar a voltar com o período integral. Né? A demanda toda atendida, então a gente agora começa a voltar a partir dessa região do São Geraldo, a gente começa a atender o período integral. E é uma escola que está muito bem estruturada, vai atender crianças de um aninho até 5 anos, tem oferecendo atividades pedagógicas, laboratório de informática, sala de recreação. Então é uma escola esperada há muito tempo, foi a união de duas escolas, a escola Doce Mel, a creche Doce Mel, com o Centro de Educação Infantil Cinderela. Nós unimos as duas escolas e estamos fazendo um Centro Municipal de Educação Infantil. E é motivo de muito orgulho para a gente também essa escola receber o nome da primeira professora que lecionou no nosso município, que é a professora Elza Figueiredo. Então hoje é um dia de festa para a gente e está todo mundo feliz, demorou um pouquinho a obra, mas valeu a pena. O nome da dona Elza surgiu, inclusive, quando ela já estava no hospital, eu com o Antônio conversando e tal, a gente tem que fazer alguma coisa, homenagem à dona Elza e tal. Então aí eu conversei com a Terezinha, né? A Terezinha é uma pessoa muito acessível e tal. Conversei com ela, falei, Terezinha, tem uma professora, foi minha primeira professora do primeiro grupo de professores de Volta Redonda. E assim que tiver uma oportunidade, seria muito legal colocar o nome dessa professora, que a gente coloca o nome de tanta gente, né? Até de ditador tem nome, de pessoas desconhecidas, pessoas que não têm nada a ver com a educação. E a Terezinha prontamente acatou a ideia, né? Eu acho que a gente precisa, e até já conversei com a diretora, de resgatar a história de vida dessa professora e o compromisso dela com a educação para trazer para a escola, para que não seja só um nome pregado na parede, mas que seja um nome que transmita, né, uma vibração, uma alegria, um compromisso com a própria escola. Qual é o sentimento hoje com essa homenagem? Ah, eu estou muito feliz. Nossa, que a minha irmã mereceu e merece essa homenagem. Família toda está muito orgulhosa, né? Ah, e eu estou muito feliz. Nossa, então você nem imagina. Eu sou de falar pouco, mas eu estou muito feliz. E agradeço a todos, tá? Atendendo às reivindicações da comunidade, foram investidos cerca de R$ 2.400.000, recursos do próprio município. Com isso, a nova unidade terá um aumento de 114 para 600 vagas. Muitas coisas boas nós ganhamos. A gente já tinha coisas boas no antigo Cinderela, mas depois com essa reforma para acréscimo, né, e a própria reforma, nós temos muitos ambientes que nós não tínhamos antes, que é um ganho para a comunidade, um ganho para nossas crianças. Vai aumentar o número de vagas, né? Nós atendíamos uma quantidade de crianças e agora vai triplicar essa quantidade, então são mais crianças na escola. Nós temos maternal 1 e maternal 2, que vai passar a ser integral a partir de agosto agora, dia 2, né? Então tudo isso é um ganho, tudo isso é um avanço que nós conseguimos com essa obra. Então o sentimento hoje é de felicidade e orgulho, né? Muito, muito. A gente, assim, os professores, funcionários, auxiliares, nós trabalhamos muito para isso, a administração, sempre contando com a ajuda da Secretaria de Educação, né, que não desamparou a gente hora nenhuma. E nós estamos todos muito orgulhosos do resultado, muito felizes. E eu, particularmente, doida para chegar no dia 2, que é para que as crianças cheguem todas, né, e todas vejam a nossa nova casa. Música.